Little Sweetheart ESG, macho turdilho, nascido em julho de 2014, é o único filho do Smart Little Pistol, o único produtor de tríplice coroado vivo no mundo, entre eles Chiquita Pistol, ganhadora de mais de $550 mil. A mãe de Little Sweetheart ESG é a fêmea importada, campeã nos Estados Unidos em apartação e no Brasil, Lea Cole Sweetheart, uma filha de Sid Lights, que é um WCR Catscan Chic. Sua segunda mãe, WCR Catscan Chic, é uma produtora de mais de $200 mil, produzindo vários ganhadores em apartação e laço. Little Sweetheart, potro turdilho, nascido em julho de 14.